Quantas vezes você acha bom fazer o SAT? Primeiro você tem que entender se você precisa fazer o SAT. Dos 60 caminhos internacionais com bolsa de 100%, apenas dois exigem SAT, graduação e tecnólogo, e dependendo ainda do tecnólogo, tá? De maneira geral, eu recomendo que você se programe para três provas. Se passar de primeira, lindo, perfeito, magnífico. Mas se precisar, dois ou três meses depois você faz a segunda, dois ou três meses depois você faz a terceira. Então, no ano de aplicação, geralmente o foco é SAT. Nos anos anteriores, por isso que uma bolsa boa demora de 1 a 3 anos para a gente conquistar nesses cenários. Porque os anos anteriores, daí a gente foca em extracurriculares, em outras situações. Lembra dos 10 pilares da aplicação internacional? Tem vários vídeos no YouTube que eu falo sobre isso. Pois é, você conquista os 9 ou 8 e deixa 2 para conquistar no ano da aplicação. TOEFL e SAT. Para quem vai fazer mestrado, raciocina a mesma coisa, só que só troca o SAT por GRE ou GMAT.